Produção, essa operação é. Vamos dar continuidade à operação Blood Desert, tá, galera? Já estamos no terceiro dia de operação, tá? Mas temos membros operadores novos substituindo aqueles que foram feridos lá, né, então embaixo. Então, pra galera que não sabe, a gente está no Iraque, tá? A noroeste do Iraque, na verdade, né? Na cidade de Al-Saman, tá? Que é o local da operação. Lá. É estimada, tinha uma população mais ou menos de 1.200 habitantes, tá? Só que a gente sabe que não tem mais isso tudo lá, tem civil ainda, mas não tem isso tudo lá devido à ocupação do ISIS, tá? Muita gente saiu, muita gente. Então, mas tem civis. Qual é a contagem de civil exata? A gente não sabe. Se são hostis ou não, alguns vão ser hostis, outros não. Então a gente não tem certeza, né? Mas acredita-se que a maioria não é a favor do ISIS, tá? De civil. E mais um detalhe, né? Nada de dar baixa em civis, tá, galera? A não ser que o civil pegue uma arma para atirar na gente, aí ele passa seu chifre. Mas nada de engajar e ter que tomar cuidado com os civis. Beleza? Se alguém tiver dúvida, vocês podem me interromper, tá bom? Positivo. Essa aqui já é a parte da cidade, tá? De Al-Saman, tá bom? Lá onde está no canto ali, Furd, é onde está a nossa base avançada, tá? A base de operação avançada, que é aqui onde a gente está, tá ok? Vamos lá. O nosso objetivo hoje é resgatar o corpo do membro da equipe e depois o objetivo secundário é verificar o local do cativeiro do jornalista, tá? Para fazer o resgate se ele ainda estiver no local. Né? Porque depois desses acontecimentos a gente não sabe se o pessoal moveu ele do local ou se ele ainda permanece no local. Então há a possibilidade do jornalista não estar mais no local, mas a gente vai ter que ir lá verificar de qualquer maneira, tá? Esse é o nosso membro Luke Walnut, de 29 anos. Ele é operador da Delta, já tem 10 anos de serviço e 6 anos na Delta, tá? Ele foi morto, é o status dele, tá? Que aí, a gente sabe que tá morto. No dia anterior, a equipe sofreu bastante, com grande quantidade de inimigos engajando eles, tá? Então, os trofeus dessa baixa tiveram que recuar rápido para salvaguardar a integridade do resto da equipe. Então, a gente vai voltar lá no local. No local para poder ver se o corpo dele tá lá e resgatar. A gente não deixa ninguém para trás, nós vamos lá para pegar o corpo dele, tá? Essa é a última localização conhecida onde está o corpo dele, tá ok? Tá no grid 038263, tá? É a última localização conhecida, tá? Foi lá. Então a gente vai ter que ir lá para verificar se o corpo dele tá lá. Se tiver, vamos sacar o corpo e vamos trazer de volta. Aqui é o local do cativeiro, tá? Essa foto foi tirada pelo operador Ferrari no primeiro dia de operação, tá? A gente descobriu essa intel, ele tirou essa foto para guardar. Então, esse é o local que a gente vai fazer. Tá vendo o prédio? Presta atenção no prédio, ó, apareceu um prédio de esquina, tá? Só para vocês terem noção da fachada para poder identificar. E tem o grid do prédio também no mapa, tá? É do jornalista, não é isso? Esse é o jornalista, tá? O jornalista é o Enzo Baldoni, tá bom? Ele é um jornalista que tá fazendo um trabalho para NetGeo de documentários, tá? Só que ele também é um informante da CIA, tá? Ele sempre foi, porque devido a faz documentários e tem essa proximidade.
E ele sempre passa informações, né, para a central de inteligência. Então, a gente tem que resgatar esse cara. Ele é um jornalista italiano, tá ok? E ele está desaparecido já há mais de uma semana. Então, acredita-se, né, por informações que teve, que ele está naquele local, né? Como a gente já constatou no primeiro dia de operação, que realmente ele está em poder do ISIS, tá? A gente tem um Predator, tá? Ele tá dando suporte de fogo pra gente, tá ok? A gente não tem mais como solicitar apoio para eles. Eles estão, como no caso, independentes agora. O que eles estão vendo de veículo, o operador lá na base já tá liberando. Então a gente não precisa se preocupar em ficar chamando apoio aéreo. O apoio aéreo já está ativo e operante. Já tá ativo e operante. E assim que a gente começar aqui, a gente for sair para operação, eles vão começar a liberar, né? Já deve estar a caminho da cidade, tá? E mais um caso importante também. Esse aqui, galera, são os peshmergas, são os curdos, tá? Eles nos ajudaram a montar essa base aqui, eles que deram um apoio para a gente também. Então, eles querem retomar a cidade, tá? E o que acontece? Devido ao que aconteceu no último dia de operação, eles estavam, nesse exato momento, eles estão indo em direção à cidade, eles vão fazer um ataque, tá? Eles não vão mais esperar, devido aos problemas que aconteceram, e eles resolveram eles mesmos atacar. Então, tomem cuidado, preste atenção no veículo, no uniforme, tá? Eles têm a bandeira do Kurdistão no braço, todos eles, tá? O uniforme às vezes pode até ser parecido, que alguns caras juízes também usam uniforme militar. Os caras são bem equipados, usam colete também. Mas preste atenção no braço, na bandeira, para não engajar amigo, tá ok? Polis podem estar espalhados na área lá. Pode A gente vai falar. chegar numa área conflagrada já? Já tá conflagrado, entendeu? O prego já tá comendo. Então, é isso aí, já tá conflagrado. Vocês A gente já vai vão estar lá chegar. trocando tiro então com os ISIS, né? A gente vai chegar lá. Depois a gente vai fazer o planejamento. Tô passando só o briefing, tá? Então, Ok. eu só tô dando aí, ó, presta atenção nos curdos, hein? Presta atenção para não engajar aliado, hein? Por favor, tá Esse bom? escudo tá em número de quantos, mais ou menos? Cara, uma equipe. A princípio, eles iam montar uma equipe com em torno de 20 a 30 homens para fazer a primeira onda de ataque, tá? Eu não sei quanto tempo eles vão organizar para fazer uma segunda ou uma terceira onda. Eu sei que a primeira onda já tá indo para lá. Então, só preste atenção no uniforme, tenta olhar a bandeira do braço. Se ficar em dúvida, não atira. Se atirar em você, meu amigo, é porque não é aliado. Volta chumbo do cara. Se ficou em dúvida, cuidado. Entendeu? Para não criar uma confusão diplomática pra gente aqui. Tá? Até porque eles estão ajudando a gente. E dependendo do decorrer da operação, a gente pode continuar na área ainda para dar algum apoio para eles no que eles precisam, tá ok? Positivo. Mais alguma dúvida em relação ao briefing? Negativo. Beleza, galera. Negativo. Negativo. Beleza. Vou passar um resumo, tá, galera? Vou passar um resumo pra gente. Vamos sair da base. Vamos deslocar, tá? Até a entrada da cidade. E vamos determinar lá no PO, ok? Do PO, vamos olhar no que tem em volta, tá? Tá ok, que não tiver do PO, de repente, se tiver coisa próxima, a gente limpa, mas é isso. Desloca pro WP2, todo mundo junto. No WP2, metade da equipe fica, metade da equipe vai para Heineken, tá? A equipe chegou em Heineken, base de fogo, segunda equipe, Heineken, tá? Conclui o objetivo, já deixa, resgata o corpo se ele estiver lá, o corpo do nosso operador. A metade da equipe base de fogo, outra equipe avança e sucessivamente em todas as outras linhas, até o objetivo secundário. Objetivo secundário, né? A partir de Corona, a gente não precisa fazer base de fogo na entrada, tá? Nada de base de fogo, nós vamos juntos, já tá, já até chegar em Miller, tá bom? Chegando em Miller, vamos para o objetivo, vamos verificar. A refém estando lá, vamos extrair ele, né? E aí a gente volta com base de fogo, fazendo o caminho reverso de base de fogo, ponta a ponta com base de fogo.
tá? Até o objetivo primário, onde vai estar os veículos estacionados. E de cada objetivo primário, nós vamos para a base. Copiado? Esse é o nosso planejamento de hoje. Fechou. Ok, pessoal da picape, pode ir na frente. Puxa a frente aí, cara. Como vai? Olha a velocidade de segurança, hein, galera. Pode colocar? Pode ir. Pode seguir. Segue a nossa rota. Vamos lá. Para o veículo aqui atrás do seu muro cinza. É, para até botar o carro no local protegido. Porra, bateu o carro. Ah, emocionado demais. Pode ser, galera, pode ser. Cuidado aí, hein? Ó, deixa limpa, hein? Vamos ver. Bora. Beleza, galera, vamos subir. Ó, daquele esquema, a gente não sabe se tem inimigo, hein? A escada aqui, ó, a escada nessa torrezinha na esquerda, hein? Inimigo próximo do objetivo 1, hein? 355 a 1.000 km daqui. E esse prédio que a gente vai pegar aí do WP1? É esse aqui da frente, né? É, mas tem uma técnica ali, vou marcar lá. Tem uma agora. Técnica lá, é. Tem uma técnica. É, vou marcar bem 355. No tá aqui, ó. Ah, 355? A menos de 1 km da gente. É 1 km que ela tá. Tá bem na estrada. Vou marcar ela agora. Ah, tô vendo. Tem um cara caído lá. Ó, eu tô vendo pelo marcador, cara. É. Ela tá com os. Ela tá com o pneu. Acho que ela perdeu o Gunner. Ela perdeu o Gunner e o motorista tá morto. O que tá em volta ali é civil. O que tá em volta ali é civil. E ela tá toda fodida, toda metralhada. Ela tá com o pneu. Ela tá com o pneu dianteiro da direito tá fudido. Esse, é. esse, essa, essa. É aquela que foi engajada pela gente é. Algumas horas atrás. É, essa mesmo. Ela tá lá ainda, mas o que tá em volta ali é civil. 3, 4, 5, né? Isso. Já peguei a posição dela. Marcou? 3, 4, 5. Ah, tô vendo 3. Uma montada no telhado, né? É, montada no Isso. telhado, exatamente. Porra, liga antinética. Ah, mas quando a gente vai mais próxima lá, ela tá vai estar... Tá 2,5 km da gente, né? Tá 1.500 daqui. 1.570. Tô com mais... Beleza, eu tô com... Dá pra ver o prédio-alvo, mas não dá pra ver o que tem dentro. Cara, eu acho que dá pra gente seguir, hein? Dá pra gente seguir. Dá pra gente seguir, hein? Vocês aqui, porque o bicho tá passando a mão em mim no outro carro. Tá. É abuso. Pode puxar pra dar P2, pode puxar, hein. Marcaram todo mundo aqui, não. Todo mundo já marcar, todo mundo. Pode seguir. Pode ir. Sou o único certo. Dá pra botar o veículo aí embaixo, da marquise ali do... Isso, é, ele cabe sim, aí, ó. Mas tem que ter motor, hein. Tem que ter braço. Ah, não, olha aí pera, o corpo do cancela. Amigo aí, o corpo do irmão aí. Corpo. O irmão tá aí debaixo do bagulho. Do corpo já do operador. Ok. Vou passar e vou cobrir a rua principal, hein. Bora. Ó, alguém olhando a porta esquerda e a porta direita. E tu vigia a escada, não precisa subir não. Tô vigiando a escada. Caralho, tá dando um D5 tenebroso. Contato civis, aí a nossa esquerda na rua principal. É, bem no veículo com a GS30 lá, tem os civis ali, tô vendo. Estão tudo parado. O motorista tá ativo daquela técnica ali, posso bater? Não, o motorista tá caído, cara. Aquele ali é um Negativo. Civil atrás dele. É um civil atrás do carro, cara. Tô vendo, olha a cabeça no volante, pô. Pô, voltei, caí e voltei do teste.
A cabeça no volante. Atira não, porque ali é só civil. Se fosse uma RDO, já seria penalizado, hein, rapaz. E Woodlands? É, cara. É civil. O cara que tá caído tá de cinza. Cinza com um chapéu preto, pô. Tá com a cara positivo. No volante ali, pô. Positivo, verdade. Vai engajar a civil, pô. Erro meu. Ok, cobre ele, deixa eu passar. Vão pro terraço. Fazer proteção da área. O bicho precisa estar esvilhando o terraço. Positivo, pra trás. Passando, bora. Passar. Vai, tá no corpo já. Tá, beleza. Ah, não veio? O que vocês estão vendo aí em cima? A gente tem visual de uma patrulha bem próximo. Cuidado, afasta aí, 30 graus a nossa posição aqui. 200 metros. Tá ok, vou dar uma olhada no mapa pra ver o que vocês marcaram aqui. Tá ok, vocês mantêm em cima o restante da equipe comigo e a gente vai avançar. Beleza. Ghost, Vírus e Axel. Estão prontos pra movimentar? Bora. Aí já nem se civis, hein? Só o inimigo, 340 graus, hein? 300 metros. Marcar um 10 aqui pra inimigo. Aham. Nas costas, tá alguém cobrindo comigo aqui? Faz uma ponte comigo. Tô cobrindo você. Tá, corredor boa, que tá do seu lado aí. Beleza, boa. Tá ok, galera. Vocês estão prontos pra movimentar pra cá? Tá cobertura, hein? Desce e movimenta, desce e movimenta. Status, equipe todo mundo aqui? Oi, yeah, baby. Sete. Então, beleza. Todos em posição, hein? Beleza. Vamos movimentar, hein? Ó, vocês. Isso, vamos movimentar. Não, por favor, civis à esquerda. Olha a esquerda que eu vou olhar à direita. Beleza, vamos lá. Segura aí. Ok, vem mais um, cobre minhas costas. Vem mais um. Vem. Eu vou abaixar. Eu quero um já colado aqui, ó. Colado nas frestas olhando ali. Vou aqui. Isso. Vem mais um comigo, vem abaixado. Contato. Partido. Pode revitar, galera. Pode revitar. Pega outro lado. Não. Pega outra parede ali, ó. Se protege na lixeira ali, vai. Vai mais um com ele. Vai. Mais um com ele lá na lixeira. Pode também? Pode, vai mais um. Vocês que estão à direita aí, ó. Tenta olhar o flanco direito. Avança um pouco aí na quina do muro e tenta olhar o flanco direito. O resto da galera que vai começar fica comigo aqui, ó. Vem comigo. Tem visual de inimigo no flanco direito. Tem visual? Pode pegar. Tem visual. Tá, beleza. Contato. Visual. Abatidos. Ó, a equipe que tá à direita aí, vocês mantém a posição, a gente vai olhar a esquerda aqui. Opa. Foca. Dispara. Recua um pouco. Quem tá na esquerda, recua um pouco. Morteiro.
Recua, vamos deixar a posição. Deixa a posição. Morteiro, deixa a posição. Contato. Recarregando. Tô levando. Tô ferido. Vem pra dentro da casa, rápido. Espalha de porteiro, vem pra dentro da casa, todo mundo. Perímetro. Entra. Bora, vem. Sobe, pega a posição. Eu vou ter que me curar. Ó, disparou, espera. Segura. Segura a posição. Tá. Espera esse morteiro cair. Caiu. Eu ouvi. Caiu? Ele já deve ter voltado pros. Caiu. Ele deve estar atacando. Pode estar atacando os Peshmerga. Então. Curtos. Ele atacou aqui e tá atacando lá. Só que eu não tô ouvindo o combate dos Peshmerga, cara. Então. Vai. Tá, beleza. Vai tu e mais um. Vamos arriscar aqui. Eu tô indo. O Bishop tá indo junto. Tá, beleza. O resto da galera. Automática. Slender e automática pro segundo andar. Pega a varanda. Beleza. A gente tem que cobrir a rua. Contato. Cobre pro lado também. Eu tô cobrindo aqui, cobre pro lado. Quem tá atrás de mim? Cobre pro lado. Só de você. Vai, vocês dois, ó. Esse prédio aqui, ó. Copiado, movido. Pega o alto. Vai com ele. A gente pega o alto desse prédio aqui que a gente chegou? Não. O Thay e o Slender. O Thay e o Slender. Vão pegar o prédio. Manda ele reler. Vem pra esquina. Falta batida. Tô atrás de tu, bicho. Aqui atrás da esquina, hein. Vocês vêm comigo. Deixa que eu vou avançar um pouquinho. Ó, cuidado de inimigo por aqui, ó, tá? Não, tá, vou segurar. Tá. Passando. Vou cobrir a direita aqui, hein. Continue cobrindo. Ó a esquerda, hein. Ó a esquerda que saiu o inimigo ali, Slender. Da esquerda ali, ó. Bem daquele vãozinho. Tá, beleza. Alguém passa pro outro lado da esquina ali, ó. Passa pro outro lado da esquina. E cobre direita. Pra onde eu tô cobrindo? Cobre direita. Isso. Passa mais um. Cobre reto. Cobre meio-dia. Pode passar. Vem mais um. Acertai. Vai, Sertai. Cobre meio-dia. Tô. Passa. Vai lá onde o Slender tá e cobre meio-dia. Tô avançando, Ghost. Vai. Bishop e Slender vão pegar uma... O Bishop e Vírus vão pegar uma posição numa casa direita pra dar um suporte, tá? Beleza. Olha a direita aí. Como é que tá a direita aí? Passando limpo aqui a princípio. Tá limpo a princípio? Vai, o Thay, vai lá no carro. Matou. Quem tá atrás de mim? Limpo a princípio. Quem tá atrás de mim? Ghost. Beleza. Tá batido. Boa. Ghost, vai ali pra quina da parede ali, ó. Vai ali pra aquela quina ali que eu apontei, ó. Movimento pra lá. Tampa aberta aqui, dourado. Vai, garoto. Tem cobertura direita. Confia, porra. Vou movimentar. Cobre ainda aí, hein, Axel. Cobre esse ângulo aí. Tá coberto. Basta na parede, fast point. Vocês ficaram mais atrás, pode vir, regrupa. Viu, o contato pode sentar lá. Cuidado. Minha arma não tá acertando lá os caras não, hein. Fica abaixado. 12 horas, né?
Pode engajar, pode engajar. Bota essa ligação que vai pra cantar aí, garoto. Vem pra cá, recua, Gus. Recua. Tá muito tiro. Bota a carinha não. Recua um pouco. Cara, minha munição não tá não, tá tirando. Jurado, tá na escuta? Tô na escuta. Tem muito contato no final da rua principal. Eu sugiro você quebrar esse contato aí e seguir pelo plano direito. É o que eu vou fazer, Gus. Cara, sai daí, Gus. Sai. Pô, falei pra tu não botar a cara aí, cara. Tu levou um tiro, pô. Pô. Vambora, vamos quebrar contato pra direita. Vem. Todo mundo, pra direita. Pode sair do carro, Sertai. Pode sair. Vem pra cá. Acho que sim, Chiminho. Pegou um ônibus azul civil. Deu uma boa cobertura aqui. Só pra não tremer. Pode ter três contatos ali. Caralho. Contato. Vem carregando. Pegou? Batido. Boa, cobre lá, beleza. Feridos, os que estão feridos, já move pra lá. Move os dois juntos pra lá, os dois que estão feridos. Vai. Move pra direção do vidro do bicho. Vai. Inimigo apareceu ali. Opa. Pode pegar. Disparo com essa porra aí, o lado dessa porra não dá, tem que botar o protetor auricular, porque o abafador não dá conta não. Eu vou atravessar pro lado direito da rua ali, pra gente não ficar exposto com esse lado do cemitério. E vocês vão agrupar comigo, beleza? Positivo? Vamos ver. Acho que eles não ouviram no médio. Quem tá mais recuado atrás do Sertai, vem pra esse lado aqui que eu tô. Vem. Aqui. Beleza. Vem, Thay, cobre a rua. Vem pra cobrir a rua. Beleza, deita aí. A rua é tua. Bota a posição e deita aí que a rua é tua. Vou cobrir retaguarda. Faz ponte com ele, ó. Chegou todo mundo? Não, apertei a porra do aterisco aqui. Tá me fudendo. Pera aí. Beleza. Ghost, vem comigo você primeiro, vamos pegar o outro lado da rua, vem. Tá comigo? Pode vir, bicho, vem comigo com o Ghost aqui. Vem, vírus. Bora. Vou avançar um pouco, vou parar e depois vocês que estão do lado direito vão avançar também, tá? Copiado. Tem um veículo inimigo aqui, vazio, hein? Veículo inimigo vazio à esquerda. Ó, alguém tomou ali. Puxa. Atravessa do lado esquerdo, sai a galera do lado direito. Atravessa. Vê se é do alto. Acabou? Tá batido, dois contatos. Tá batido não. Batido, primeiro andar batido. Contato tá batido. Vem todo mundo pro lado esquerdo da rua. Quem tá do lado direito, vem pro lado esquerdo. Sai de pé da porta aí. Sai de pé da porta. Primeiro andar limpo. Vem. Cobrindo escada, vem entrando comigo. Cobrindo escada. Vem entrar aí na casa. Vai, é o próximo, mais perto. Cobre essa porta aqui de trás, vou cobrir escada. Cobre a porta. Contato batido aqui. Pode vir,
Beleza. Já tem três aí, pô. É, não, tá beleza, faz. Isso, eu vou tacar a flashbang lá em cima, ver se eles vão subir. Espera estourar tudo. Vai. Cuidado, quem tá atrás é pra não ser família. Segura, vou tacar o Tanai. Segura. Vai. Fica obrigado. Carregando. Morto. Ok, achamos nosso objetivo secundário, tá? Aparentemente, vou verificar, mas ele tá caído aqui. Eu não sei se ele tá morto, vou verificar, hein? Tá bem. A resto da galera, mantém o perímetro, tá? Eu achei fonte de inteligência aqui, tá? Eu vou pegar. Já pegaram o corpo do Slender? Negativo. Tá no saco já, né? Eu já empacotei já o preso. Tá, beleza. Que oeste, tá ouvindo? Sim, a gente ouviu. Santuário. Presunto aqui, hein? Tá, abre espaço aí, tá vindo presunto. Pera, deixa eu deitar aí na frente, vê se fica atrás de mim. Dourado, sugiro a gente pegar uma casa boa aí, fortificar. Alguém buscar veículo e daqui pegar a gente e partir. É isso, mas é isso que eu vou fazer. Tá, eu acho que de repente é melhor a gente já fortificar aqui mesmo. Entendeu? Deixa os corpos aqui lá. Deixa o corpo aqui na porta e a gente vai ficar aqui mesmo. Tá. Tá, beleza? Alguém tem que levar a arma do rapaz que morreu. Ah, eu vou pegar, fica tranquilo. Cobre aí, galera. Continua cobrindo. E esse veículo inimigo aqui, nós vamos deixar ele assim mesmo ou vamos neutralizá-lo? Hã? Pode explodir ele na saída. Na saída a gente vai explodir ele. Boa. Ó, vírus e Bishop, escolhe mais um vírus pra ir com vocês. O Gad vem conosco. Gadé, desce aí, vem pra rua. Pegou água, vírus. Peguei. Galera que estiver dentro do prédio pode descer, Axel, também pode descer, tá? Ô, Gadé. Oi. Galera, tu vai com o vírus e o Bishop pegar os veículos pra gente poder extrair os corpos aqui, tá? Copiado. Vírus, traz um carro só, tá? Pra gente não ter risco de perder os dois. Traz um só. Ah, então o Gad fica. Só o Bishop comigo, então. Não, vai, melhor vocês três. Vai em três. Pode ir. Vai em três. Vai. Cadê o Axel? Tá aí? Tô aqui. Axel. Cobre lá, hein? Lá. Cobre lá. Boa. Boa, mantém. Eu vou. Fica tranquilo que eu vou cobrir as costas de vocês no norte aí que vocês não estão com visual, tá? Eu vou cobrir o norte aí. Fica tranquilo. Eu vou cobrir o norte. O Axel tá cobrindo o sul, tá? O Sirtai cobre o oeste e Ghost cobre leste. Cobre tuas costas. Sobe tuas costas, Luz. Vou jogar o veículo aqui no meio. Ai, vou levantar minhas botas. Calma, segura aí, continua aí. Segura a posição. Mantém a gente continua cobrindo. Continua cobrindo. Deixa eles botarem ali. Quase que ele passou em cima da tua perna, tá? É, então, por isso que eu levantei. Foi, deixa eu. Vamos, rapaz. A
Afasta do saco preto aí. O saco aqui derruba até prédio. Sacos carregados. Tá ok. Galera, vamos embarcar. Vamos embarcar, todo mundo no veículo. Todos embarcados. Embarca todo mundo, embarca todo mundo. Tá embarcado. Todo mundo embarcado? Pode seguir, pode seguir. Ok, deixa eu sair. Ok, galera, vamos meter o pé. Pode voltar com os veículos aí, divide a equipe, vamos meter o pé. Traça uma linha reta pra base aí, vambora. Quanto antes, vambora, vambora. Só cuidado com a velocidade, hein? Se bater na pedra, morre todo mundo, hein? Esse carro dá 180, hein? Todo mundo embarcado, pronto pra partir? Pode seguir, vai com a picape na frente, eu vou seguir em seguida, pode seguir. Beleza, galera, vamos retirar os corpos aí da galera, vamos retirar.